Fala galera, seja bem-vindo a mais uma segunda-feira onde nós trabalharemos braços e pernas, abdômen, glúteos, coxa, tudo que tiver direito. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal e agora mesmo já dá um joinha aí que é para ajudar na divulgação dos vídeos. E vamos começar com um par de halteres. Quem não tem, pode pegar um par de garrafas PET para fazer esse treino, tá ok? Então vamos começar com um aquecimento, ó. Sobe lá, bate na perna e volta. Vamos lá, 15 vezes, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora, ó, gira lá em cima. 1 e volta. 2, 15 vezes. 3, 4, 5, 6, 7. Flexiona as pernas. 8, contrai o abdômen. 9. 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Ó, aquecimento aqui nas coxas, nas pernas, ó. 3, 4, 5, contra o abdômen. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora afasta uma perna da outra, ó. 1, 2, vem curtinho. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, são 15, 10, contra o abdômen, 11, 12, 13, 14, 15. E agora vamos começar o nosso treino. Bem, vamos pegar os nossos halteres e agora, ó, pernas semiflexionadas, afastadas um pouquinho uma da outra e vai, ó, 15 repetições. 2, procura descer mais devagar, ó, 3, 4, 7, 9, 10, 12, 13, 14, 15. Agora, ó, junta os dois aqui na frente, cotovelos junto do corpo, agacha, sobe. 1, não precisa esticar todo o braço não. 2, são 15, ó. 3, cotovelos nas coxas. 4. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora pega, flexiona as duas pernas, os dois braços, sobe lá em cima. 1, lógico, sube para baixo que não dá, sobe para cima, né? 4, vamos embora. 5, não é para despencar os ombros, ó. 7, controla a ida e a volta. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Coloca os pezinhos no chão e agora pula 15 vezes, ó. Não sai muito do chão, não. 2, cai na ponta dos pés. 4, 5, contra o abdômen. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15. Relaxa um pouquinho as duas pernas. Agora, ó, coloca um pé, a ponta do pé virado para lá, cotovelos encosta no, na coxa aqui, ó. 15 vezes. O tronco desce ao encontro da perna também, ó. 2, vambora. 3, solta o ar quando encontra um com o outro. 5, 8. 9, 10, 11, 12, abdômen, 13, 14, 15. O outro lado já prepara 15 também. São duas vezes, hein? 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 14, 15, mais uma vez do outro lado, vai, 1, sem parar, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15. O outro lado, quem manda vocês terem dois lados? Então vamos embora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxa um pouquinho, porque agora temos halteres mais uma vez. Os dois braços ao mesmo tempo, ó, vai. 1, flexiona as duas pernas contra o abdômen. 3, 4, o braço não é esticado. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora, junta mais uma perna da outra, rosca martelo para bíceps. 1, olha aí, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxa um pouquinho. Bem, agora é o seguinte: uma perna lá atrás, consequentemente a outra na frente. Pé de trás, tira o calcanhar do chão, ó. Eu vou colocar as duas mãos aqui, eu vou pular só com o pé da frente e cair com a ponta do pé. Então vamos embora. 1, olha, não tira muito, ó. 2, 3, 4, joelho aqui desce, ó. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A outra perna, já troca. Então, duas vezes em cada perna. Vambora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Relaxa um pouquinho. Fica machando, que é para vocês aliviarem a tensão que está nas coxas, tá? Então agora, mais uma vez, troca a perna. Vamos lá, mais 15. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A outra perna, gente, relaxa, machando, e agora mais 15 da outra. Segura firme aí, vambora, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tá pesando as pernas, gente. Bora. Vamos voltar para os halteres, tá? Pega os dois aqui, vai curvar, tá, flexionando as duas pernas, tríceps, ó. 1, estica lá atrás. 2, 3, 4, 5, 6, olha lá pro chão. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Já vira. 1, 2, 3, 4, 5. Olha pro chão. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Já emenda com o outro e aí a gente já descansa, hein? Vai. 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Pezinhos no chão, descansa os braços, descansa as pernas, relaxa um pouquinho o cotovelo,
cotovelos e principalmente o pescoço. Então, agora, gente, ó, afasta bem uma perna da outra, ponta dos pés para fora, desce, vai ficar um ângulo de 90 graus aqui, ó, bem retinho. Procura, ó, empurrar um pouquinho as duas pernas, dois joelhos para fora, com a mão mesmo, ó. Coloca as duas mãos aqui, empurra lá para fora, ó, coluna reta. Empurra mesmo, vocês vão sentir essa parte interna da coxa. Empurra, fica aí. 5, 4, 3, 2. Relaxa mais uma vez. Descansa. Relaxa os braços, relaxa os pescoços. Os pescoços são o pescoço. Inspira. E expira. Agora vamos pegar os dois halteres. Mais uma vez. Ponta dos pés para fora mais uma vez. E agora, ó, estica os dois braços lá pro chão. Eu vou flexionar, descer e subir. O joelho sempre para fora, gente. Bem devagar, ó. 3. Devagar. 4. São 15. 5. 6. 7, controla a descida, 8, 9, 10, 11, 12, 13, devagar, 14, acelera, vai, contando mais 15, 1, 2, não desce muito agora, 3, bem curtinho, do meio para cima, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Já pega os pezinhos aí, já continua com eles nas mãos. Na ponta, na verdade, na ponta não, na frente das coxas. E ó, sobe. 1. Nem rápido, nem lento. Com velocidade significativa aqui, ó, entre um e outro. 4. Luna reta contra o abdômen. 5. 6. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Pezinhos lá no chão. Tá? Agora, ó, estica uma mão lá na frente, segura o punho com a mão fechada, ó. Na verdade, você vai segurar na palma da mão, com ela fechada, e puxa bem para baixo. Puxa, sem abrir a mão, hein, ó. Tô aqui, relaxa. A outra mão aqui agora, ó. Puxa bem, a mão tá fechada, ela não abre um milímetro sequer. Puxa para baixo. Ótimo. Puxa uma perna lá agora, para trás. Essa perna de baixo fica semi-flexionada. E agora, a outra. Puxa. Pessoal, vocês vão repetir esse vídeo 3 a 4 vezes. Pode fazer esse alongamento no final de cada um deles, sem problema. Tá? Espero que tenham gostado. Segunda-feira tem mais. Faça esse vídeo segundas, quartas e sextas, essa semana inteirinha, segunda, quarta e sexta, tá ok? E segunda que vem tem mais. Inscreva-se no canal, dá um joinha que é super importante agora, gente, e até a próxima. Fui!